Como turbinar a sua sessão de reflexologia? Fala, galera, tudo bem com vocês? Aqui Dr. Anderson do canal Visão Holística. Como é possível turbinar a sessão de reflexologia? Bom, a reflexologia é muito boa, é uma técnica fantástica. Porém, tem como melhorar ainda mais a sua sessão. Eu costumo dizer para os meus alunos, lá no bônus de como vender a reflexologia, que a sessão de reflexologia deve ser uma experiência para o cliente. O cliente precisa viver aquela experiência, né? Então não é só uma sessão, você não pensa só com essa visão de sessão. Visualize uma experiência que você está oferecendo para aquela pessoa. E dentro da experiência, então, tem um ambiente acolhedor, uma luz tranquila no ambiente, um aroma tranquilo, acolhedor, aconchegante no ambiente, um som também, a música, acolhedora, aconchegante, tudo nesse sentido. Se eu consigo montar um ambiente com essas características, só do cliente chegar, ele já se sente melhor. Quantas vezes eu já escutei clientes falando para mim, nossa, por que que quando eu chego aqui eu me sinto bem? Por que que eu me sinto mais calmo, mais relaxado, já me dá sono? Por quê? Exatamente por isso, porque eu monto um ambiente favorável para que o cliente se sinta bem, né? Então é importante isso. Então o cliente não vem aqui receber apenas a reflexologia. Ele vem receber todo esse conjunto. Ah, professor, mas eu não sei nada de aromaterapia. Tá aqui o nosso e-book de aromaterapia com precinho simbólico. Te ensina uma gama enorme de óleos, seus efeitos e o modo de aplicação. Ah, eu não entendo nada de cromoterapia. Eu já vou te dar duas dicas aqui, ó. Duas cores fantásticas. Pode usar o azul ou o verde. Se você não entende nada de cromoterapia, essas cores no ambiente já vão deixar o ambiente aconchegante. Tá vendo? Tem uma luzinha verde aqui atrás, tem outra que vem daqui. Talvez vocês não estejam vendo, mas tem, ó, vou colocar a mão aqui, ó, tá vendo? Ficou verde, ó, tem uma luzinha vindo aqui. Então aqui o ambiente do meu atendimento fica todo montado e planejado para ser acolhedor, para trazer sensação de cura e de paz. Se você não entende nada de música, coloca aí no YouTube, música para relaxar, música para dormir, coloca aquela musiquinha tocando, ou então melhor ainda, frequência, entenda os hertz, né? Pegue músicas ali a partir, ó, vou te dar uma dica, anota aí, a partir de 432 hertz e vai subindo, vai vendo qual delas te deixa mais calmo, qual delas os seus clientes gostam, tá? E vai colocando aquelas musiquinhas tocando ali, vai montando o ambiente. E aí na hora da reflexologia você vai lá e dá aquele show que você já sabe a reflexologia e é só colocar em prática toda a sua técnica, independente se é nosso aluno ou aluno de outros professores. Entenda a reflexologia, monte um ambiente acolhedor, potencialize, transforme a sua sessão em uma experiência. Aprenda a ouvir bem o seu cliente, porque ele vai sentir vontade de falar, ele vai contar a história dele. Então ouça, se possível, dê conselhos mais pequenos, tá bom? Conselhos que você entende, mas dê aquele conselho que a gente chama de conselho semente, que é aquela sementinha que você colocou e que vai florescer no coração do seu cliente. Gostou das dicas? Quem gostou, deixa o like. Quem quiser se profissionalizar, ser nosso aluno, link dos nossos cursos aqui na descrição. Eu vejo vocês na próxima semana. Um forte abraço e até lá!